Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um episódio de House Flipper. Então, malta, tínhamos aqui a nossa casinha, né, que comprámos no último episódio. Já tínhamos arranjado a parte de dentro, ficou simples, ok. Também não havia muito a fazer, é só esta divisão, portanto, está tudo certo. Entretanto, eu já cortei a relva cá fora e agora vamos ter que comprar. Ok, aqui entretanto, eu desbloqueei aqui mais umas habilidades. Ok, vamos aqui aos requisitos para pedidos menos 10%. Ok, e agora vamos fazer compras e vamos comprar rolos de relva. Ok, malta, isto porquê? Porque eu vou ter que tapar isto tudo. Eu vou ter que tapar isto tudo. Ainda ficou aqui uma relva por cortar, mas eu já vou tratar disso. Ok. Vamos lá estender isto. Ok, tá. Tenho aqui ainda relva para cortar, aparentemente. Escapou-se-me. Bem, não é nada de especial, mas ainda tenho aqui um bocadinho. Que eu não consigo ver um boi. Ok, malta, então vamos lá ver. Então esta relva está posta, vamos comprar outro rolo destes. Vamos lá estender isto. Ficar o jardim todo bonitinho. Aqui vamos pôr outra vez uma coisa. Mais ou menos assim. Tá. Agora falta aqui outra tira destas. Vou expor isto em M. Deve chegar. Não. Não chega. L. Deve dar. Será que dá? Deve dar. Deixa eu ver. Dá. Impecável. Ok, aqui está feito. Agora aqui vamos passar para XL outra vez. Isto ficou torto para caraças. Vamos lá, mais um rolo. Aqui M deve chegar. Chega, sim senhor. Ok. Está feito. Então
Estava aqui mais um bocado que ainda não está tapado, que eu não sei onde é que está. Ok, vamos lá mais um. XL. Agora não vai dar para passar aqui nas árvores, não é? Pois, claro. O que é que havia de dar? Mais um. Aqui assim. Ok, mal está aqui, vai ser mais complicado, mas está tudo certo. Agora vamos pôr se calhar aqui mais um. L talvez. Será que passa? Não. Tem que ser M. Como assim não posso cultivar? Oh, que caraças, estou agora não deixa. Ah, sim, já deixa. Ok, ali se calhar nem vou chatear muito. Aqui vamos ter que pôr mais um. Assim. Ok, aqui atrás ficou aqui um bocadinho. XS. Só aqui para tapar este. Este bocadinho. Está feito. Agora aqui. Vamos. Aqui mais um, XL, nem quero saber. XL não, vamos pôr isto L, porque senão depois pode não passar ali à frente. E vou ter que estar a encher chouriços aqui outra vez. Ok. E agora falta aqui este bocadinho. Ok, está feito? Está feito, está. Ora bem, aqui se calhar vamos deixar esta área aqui para o cão. Vou só ficar aqui na casota, vou encostá-la aqui assim. Será que temos alguma coisa para, o cão? Olha, podemos pôr uma coisa destas. Tipo aqui assim. Bacanito. Fixe. Ok, malta. Entretanto, é de noite. Temos aqui muito espaço vago e vamos ver se conseguimos fazer aqui alguma coisa de jeito para este jardim. Ok. Nada disto. Mobílias. O que é que temos aqui de mobílias?
tabelas. Ok, mesas. Yeah. Ok, assim clarinho. Ok. Isto se calhar podemos pôr aqui assim. Ora agora, cadeiras. É verdade, as plantas. Talvez se tinha aqui. Tropical. Não, nada disto. Serviços de utilidade pública. Olha, podemos fazer uma tipo assim, uma hortazinha ali no canto. Temos ali aquele canto. Dá para fazer uma hortazinha ali. Entretanto, aqui vamos ver se pomos aqui umas cadeiras. Mobília. Vamos pôr umas cadeirinhas destas. Ora, uma aqui. Outra aqui deste lado. Está ótimo. Aqui no canto, malta. Vamos tentar fazer uma hortinha aqui. Parece-me bem. Deixa-me ver. Onde é que está? Vamos voltar atrás. Plantas. Utilidade pública. Courgette. Como é que eu posso pôr isto aqui? Ok. Courgette. Vamos pôr dois destes. Um aqui. Outro aqui. Ok. Este aqui, malta, vamos ter que os plantar. Ok. Inserir planta. Cobrir. E regar. Ok, inserir uma planta, ok, cobrir e regar, está feito. Mais, o que é que temos mais? Morangos, olha, morangos é fixe, morangos, deve dar para pôr aqui, mesmo juntinho aqui. E aí, o que é que temos mais? Morangos. Alface. Ok, então vamos pôr aqui uma filinha de alfaces. Está mais ou menos. Mais. Além dos alfaces, o que é que temos mais? Grupo de framboesa. Olha, fica giro isto. O que é isto? Estes são os courgettes. Ok. Isto vamos pôr aqui deste lado assim. Um. Dois. Ok. Mais que o que é que temos mais? Framboesa. Ah, isto é só uma. Então vamos pôr ali a meio. Além da framboesa. Abóboras. Isto é para ocupar espaço para caraças, não? Pois.
Ok, malta, vamos pôr isto aqui assim. E esta. Não sei o que é que temos lá mais, mas. Ok, por já vamos deixar ficar só aquela. O alface já pusemos, morangos também, courgette também. Mais que é? Tomate cocktail. Pepino. Olha, cenouras. Como é que ficam as cenouras aqui? Olha, espetacular. Não é todas tortas, mas que se lixe. Mais que é? Mirtilo. Olha, vamos pôr aqui um arbustinho de mirtilos. Sim, talvez. O que é que temos mais? Temos macieiras, não? E vamos pôr uma macieira aqui assim. Aqui. Uma sarjeira, já agora. Malta, isto aqui eu vou pôr mais ou menos ao calha, está bem? Não vou estar aqui a ver os alinhamentos disto. E regou, está feito. O que é que temos mais? Ameixas. Caraças, isto é enorme. Ok, esta vamos pôr aqui. Se bem que esta é enorme, mas está tudo certo. Ok, pessoal. Acho que está fixe. Agora dá para regar aqui tudo. Ok, malta. Agora em termos de mobílias. Queria ver se dava para pôr aqui umas cenas. Umas decorações mais. Mais fixe. Mas só que eu não sei onde é que estão. Cercas, será? Ai, ah, ok. Então vamos fazer o seguinte, malta. Vamos pôr aqui uma cena destas, assim em branquinho. E vamos fazer isto, tipo a entrada para.
para a entrada para a horta. Estão a ver a ideia? Assim. E era se coubesse. Bom, já vamos tratar disso. Sim. Este vamos pegar nisto. Vamos chegar para aqui. O máximo que conseguirmos. Aqui assim. Não. Assim. Caraças. Vou ter que ir mais para a frente. Ou isso, ou chegamos este mais para trás. Se calhar é mais fácil. Esquece. Bom, não interessa, malta. Vamos continuar a colocar disto aqui deste lado agora. Sim. Mais uma. Sim, e agora vamos rodar isto. Sim. Assim, rodou, sim, é claro que isto depois aqui não vai encaixar certo, mas já vamos ver, quase que estava. Ok, então vamos fazer o seguinte, vamos chegar isto para aqui. E aqui, dá para pôr outra portinha, tipo uma porta ou assim. Aquilo é enorme, não era aquilo que eu queria. Mas se calhar vai ter que ser. Metade de uma cerca. Como é que isto vai correr, mas malta, este aqui vai ficar como ficar. Acho que nem tá, até nem ficou muito mal. Ok, malta, tem aqui a hortazinha, tipo. Dá para chegar aqui, ok. Abriu. E tem aqui a hortazinha, tem aqui espaço para meter mais cenas, se o homenzinho quiser. Está tudo certo, ok. Malta, depois vamos pôr aqui o quê? Não tem aqui espaço para caraças. Vamos pôr aqui uma piscina. Estão as piscinas. Não estão? Mobília, será? Ou se calhar pomos um lago destes. É isso, vamos pôr um lago destes, aqui assim.
Ok. Encher com água. Isto basicamente ficou aqui um buraco com água. Está tudo certo. Enfim. Bom, mais que é? Bom pessoal, agora será que dá para mandarmos isto para. Quer dizer, dá, mas deixa-me ver. Então vou pôr aqui mais umas coisas. Olha, vou pôr aqui um balanço destes de madeira, assim clarinho. Aqui assim. Agora tem que se instalar. Ok. Tá, apertou. Ok, tá, apertou. Tá, ok. Dá para fechar? Bom, pessoal, eu acho que isto vai ficar assim. Vamos vender a casa, ok? Mas antes de vendermos a casa, vamos mandá-la para um concurso de jardins. Afinal de contas, acaba por dar, pelo menos daquilo que vimos da última vez, acaba por dar mais uns trocos. Ok, pessoal, está feito. Vamos lá tratar disso então. Vamos enviar para a competição. Isto. Jardim atrás da casa, por exemplo. Criação e recriação, com terraço ou gazebo, nada disto. Plantas com frutas e vegetais comestíveis. Então vamos utilizar aqui o tradicional. E vamos ver o que é que isto dá. Grande número de plantas. Limpeza, grama cortada, novo recorde pessoal. O valor da causa aumentou em 7,5%. Ótimo. Então, agora vamos. É verdade, deixa-me ver. Vamos tentar participar outra vez. Ah, não dá. Ok, pronto. Ok, vamos colocar a casa em leilão então. E vamos ver. Acho que fiz a asneira, mas tudo bem. Vamos colocar em leilão. Agora 41.000, 44.000, 45. Está mal. 46.000, lucro de 11.000. Ok, malta, vamos pedir aqui mais 4.000. Chegar aos 5, aos. Para chegarmos aos 50.000, será que dá? Como é que é, meu? 50.000, tá? Boa! E então, já aumentamos aqui para 50.000. 12.369, é isso? De lucro.
Agora, quem foi o gajo que deu o valor? Ah, pois, e a casa não tem casa de banho. Está tudo certo. Vamos aceitar, vamos vender. Tá. Ah, peraí. Peraí, que não é este. Então, quem era o gajo? Então, há de estar aqui um artista qualquer com 50 mil, não? Não percebi. Bom, malta, não interessa. Está feito. Isto é basicamente uma kitchenette. Não tem casa de banho, mas tem um jardim todo bonito. E legumes e frutas e assim. É o que é. Bom, malta, mas vendemos mais uma casinha. Acho que até ficou arranjadinha. Só que isto, quer dizer, isto era tão pequeno que não dava para fazer aqui grandes aventuras. Mas, malta, está feito. Está feito. Acho que ficou. Até ficou porreirinho, tanto do possível. E mais 12 mil para o bolso. Portanto, está tudo certo. Ok? No próximo episódio, pessoal. Não sei muito bem o que é que vamos fazer. Não sei se vamos aqui aceitar um pedido desses ou se vamos continuar a comprar casas. Isto aqui já está tudo feito. Só ficamos aqui com este. Isto dá para fazer outra vez? Não percebi. Bom, não interessa. Que é isto? Precisa de uma substituída. Bom. Malta, depois vamos ver o que é que vamos fazer isso. O que é que vamos fazer. Entretanto, as casas que temos aqui já. Estas são as casas que nós entretanto já vendemos. Esta foi a que fizemos agora. Bom, malta, vamos ver. No próximo episódio se calhar vou aceitar uns pedidos daqueles para continuarmos. Ok, pessoal? Pronto, por hoje ficamos por aqui. Obrigado por estarem desse lado. Deixem o vosso like, deixem alguma sugestão, algum comentário aí em baixo. E subscrevam o canal se ainda não fizeram. E vemo-nos então no próximo episódio.